vocês! Vou matar vocês e reconquistar a confiança do meu mestre! Vocês saberão o que é a dor! Vou gostar de vê-los sofrer! Venham! Encarem a sua ruína! Tão franco! Mortais patéticos! Mas um inimigo morto! Eu conquistei minha glória! E tomei a desses mortais! O mestre ficará satisfeito. Mas angústia me espera. Queimem! Queimem nas chamas do meu tormento! Eu vou esmagar vocês! Vou esmigalhar vocês! Vou esmagar vocês todos! Parados aí! Parados aí! Fiquem onde estão! Sintam toda a angústia! Vocês ousam me desafiar! Eu vou despedaçar vocês! Vamos ver a sua força! Vocês não têm chance contra mim! Admitam que eu estou certo! Acabe com o corpo e o espírito vai junto! Sim, que venham! Seus cadáveres alimentarão o seu mundo em chamas! Ah, dor! Dor além dos limites! Sinta a agonia atravessar seu corpo! Eu vou cerrar o seu coração! Alimentem-me com seus gritos! Seu sofrimento será lendário! O quanto vocês conseguem aguentar? Isso vai doer, eu prometo. Mais um corpo estendido no chão. Mortal frágil. Foi demais para aguentar? Morrer seria uma fuga fácil demais para eles. A dor de decepcionar meu mestre. O corpo deles desistiu de lutar. Este é o meu triunfo. A dor não acaba aqui. Ah, foi o sofrimento que eu causei que... Esperem! Os mortais estão vindo! Aquele tolo do Goroth fracassou de novo! Pobre alma! E você acha que eu sou cruel? Dor física? Ha! A angústia mental é a verdadeira arma. Não foi assim que convencemos Rakesh? Mais cedo que eu esperava. Mas tudo bem. Que comecem os trabalhos. A alma deles sofrerá o tormento da derrota por toda a eternidade. Nosso sofrimento será... glorioso! Ofereço abrigo contra a escuridão. Rendam sua vontade a mim. Por que sofrer tanto? Ajoelhem-se diante da Legião. Eu queimarei sua revolta. Resistir só vai trazer mais dor. A mente de vocês não resistirá! Implorem pela liberdade, mortais! Agora vocês são meus! Que falta de vontade!
delicado demais para sobreviver. A mente desse aí desistiu. A mente dos mortais é muito frágil. Nem tem graça. Essa derrota vai me assombrar. Atenção, mortais! Almas obedientes servem a Legião. Vejam como essa alma nos obedece. Todo o meu trabalho arruinado! Você pagará por tamanho insulto! Bom, Amesitá! Venham, amiguinhos! Esmaguem tudo! Astero Sanguíneo! Hora de esmagar! Ajatan! Desapontar, rainha bonita. Ajatan, não lutar tão bom. Morrer pela rainha bonita. Alana Belendor. Amarei esmagará vocês. Vocês não podem resistir ao chamado do mar. Como um ataque de tubarões! Esta charada termina agora! A Pedra Má será nossa! Reivindico suas vidas por Ashara! Eis o seu fim, escória mortal! Hora de alimentar os peixes! Espalhando as iscas! 10 mil anos se passaram e os mortais continuam patéticos. O reino da rainha Ashara é absoluto, como sempre. Oh, que afronta! Esta morte não está à minha altura. Consumam-nos! Devorem a carne! O mar transborda de poder! A morte se ergue para levá-los! Sofram o frio das profundezas! Suas almas pertencem às profundezas! As profundezas devorarão vocês! Meu bichinho engolirá vocês! Esses tolos trouxeram a Pedra Mar para nós! Como nossa rainha previu! Matem os intrusos! Peguem de volta o que é nosso! Fracotes! Como ousam desapontar sua rainha? Incompetentes! Terei que sujar minhas mãos com essa ralé! Chega desses fracassados! Agora vocês vão enfrentar o verdadeiro poder das nagas! Ajatan! Transforme os ossos deles em pó! Quieto, seu desmiolado! Mate-os! Fera inútil! Nunca vão entender por que a rainha gostava dele! Lacaios! A batalha! Ajudem o nosso campeão selvagem! Você! Pegue a Pedra Mar! Mais morte! Mais carnificina! Eu falhei, minha rainha! Enfrente o poder que espreita sob as ondas! Minha rainha me concedeu poder sobre os mares! Se vocês tivessem entregado a Pedra Mar, eu os deixaria viver! Limpem os ossos deles! Nem todas as tempestades vêm dos céus! Minhas flechas estão sempre prontas, Kasparian. Você é impulsivo demais, Kasparian. Demorou muito para matar, irmã. Minha presa caiu! Ineficiente, mas eficaz. Eu ataco primeiro na próxima. Não! A vitória
era minha. Chega de enrolar, Kasparian. A vitória será minha. A vingança vem de cima. Receba minha marca. Estou vendo você. Eu nunca erro. Enfie suas garras na carne deles, companheiro. Vocês estão perdendo tempo. Destruam eles. Chega de sermão. Matem eles logo. Ninguém escapa da minha mira. Minhas flechas são certeiras. Irmãs, em guarda. O primeiro é meu, irmãs. Sua caçada chegou ao fim. Belo abate, irmã. Você serviu bem a deusa, irmã. O templo está salvo. Vocês lutaram bem, irmãs. Eluna, perdoe-nos. Deixe comigo, irmã. É hora da minha Glaive cantar. Bem no alvo. Você está no meu caminho. Um corte preciso. Que bela mira, irmã. A Mãe Lua está satisfeita, Luna Espira. Profanadores, temos que expulsá-los do templo sagrado de Eluna. Que a deusa guie suas mãos. A deusa está feliz, irmã. Seu arco foi abençoado, irmã. Você devia ter acreditado. A Mãe Lua nos deu a vitória. Nós decepcionamos a deusa. Eu vou cuidar dos hereges e Ataí. A luz de Eluna chegou ao zênite. Deusa, queime os infiéis. Contemple a glória dela. Pague o preço da heresia. Mãe Lua, revele os pecados deles. Confesse, arrependa-se. Vocês são indignos. Que a guerreira da noite guie suas mãos, irmã. Que a deusa abençoe suas flechas. Sentirão o desespero, vazio, solidão. Nós vamos ceifar suas almas. Vocês vão virar combustível para o motor. Sua
as almas não passam de adubo. A esperança morrerá com vocês. Sua luta não serviu para nada. Contemplem a nossa vitória. Que colheita maldita. O motor está morrendo. Nosso trabalho tem que continuar. Nossa fúria será libertada. Vocês se juntarão a nós. Seu sofrimento será nosso alimento. Mais um para a colheita. Mais um se juntou a nós. Mais combustível. Uma colheita bem farta. Tantas almas para nos servir. A fome do motor é insaciável. Ah, ninguém foge das amarras. Vocês servirão assim como eu sirvo. Está sentindo as garras da ruína? Não resistam à vontade do mestre. Eluna não tem poder aqui. Essa tumba pertence à legião. Alimente-se, motor. Alimente-se. Ouçam os gritos dos esquecidos. Vou sacrificar você para o mestre. Eu tinha que ter sido mais forte. Diga a Tirande que eu sinto muito. Eu tentei resistir, mas falhei. Pelo menos, consegui me libertar. Que a agonia caia sobre vocês! Que esse templo seja o seu túmulo! Vida e morte entrelaçadas! Almas mortais tão fracas, tão patéticas! Obrigada, campeões. Rezo para que vocês expurguem a escuridão que assombra esse templo. O motor a todos consome. O tormento deles será o de vocês. Seu espírito é meu. Meros mortais não podem compreender meu dever. Uma obrigação sagrada de servir ao mestre. Sou obrigada a garantir o fim de sua existência. Conheçam o tormento de uma alma dividida.
Não escolhi meu destino. Nem vocês escolherão. Este corpo, minha mente, esgotados. Falhei com meus criadores. Matem-me, mortais, e roubem o prêmio do enganador. Mantive-me firme em vigília por milênios, inabalável. Então a voz dele me chamou. O objeto inabalável conheceu a força irresistível e eu encontrei um novo chamado. O que há abaixo não é para olhos mortais. Vocês não perturbarão o trabalho do mestre. Um fim necessário. A carne é fraca. Minha vigília continua, mas a quem eu sirvo? A esperança de seu mundo morre com vocês. Minha vigília termina. Não deixe que o sombrio desperte. Ele se erguerá. Ele reinará. Sua espécie será arrancada deste mundo. Vocês queimarão em um poder que não compreendem. A corrupção será purificada. Elimine todos eles. O fim vazio morreu, acabado. O mestre venceu, a carne é fraca. Acabe com isso. Decepar. Empalar. Queime. Chamas. Malditos. Dominado. Caos marcado, seu fim. Mortais, morram. Guardião. Ah!
vocês rastejam pela tumba feito ratos, despachando meus servos e imaginando-se iguais à legião. Heróis, campeões, tolos. A sua ladainha profética não tem fim, Velen. Você reivindica o título de profeta, mas nunca foi capaz de enxergar o destino inevitável do nosso mundo. De todos os mundos. A carcaça à sua frente já abrigou toda a força de Sargeras. Mas o tesouro que buscávamos era o templo. É por meio dele que reduziremos o seu mundo a cinzas. De qualquer forma, não vou lhe negar a oportunidade de morrer diante de um monumento. Que este avatar seja o seu fim. Você ainda resiste? Ainda luta contra o inevitável? Sua determinação é de enlouquecer. Por que você não se entrega? Acabe. Logo. Nunca! Nossa cruzada desconhece a derrota. Aproveite essa vitória, Fugaz. Nós voltaremos quantas vezes for necessário até vergarmos cada um de vocês. Vocês foram tolos de vir atrás de mim. Esta será a sua última batalha. Uma sina inevitável. Você vai sucumbir. Mortais insolentes. Sua sina foi selada no momento em que pisaram na espiral etérea. Não adianta lutar. Azeroth sucumbirá à Legião Ardente. O massacre se aproxima. A morte cai sobre vocês. Tumbem diante do seu mestre. Quem salvará vocês agora? Um canalizador da minha fúria. Devorem eles! Todos vocês queimarão! Quem compartilhará da sua sina? Queimem! Queimem e morram! Queimem! Sofram! Você ainda resiste? Vou lhe dar o troco de tanta arrogância! Ixalan! Venham arrebentá-los! Heredares! Mostrem aos capachos de Velen que é loucura resistir! Vilanescos, mostrem a eles o que acontece com quem nos desafia! Bruxos, botem fogo nesses miseráveis! Lance seu olhar neles, devoto vil! Enfrentem seu lado obscuro! Eu sinto a corrupção dentro de vocês! Ninguém resiste à própria natureza. Entreguem-se ao medo. É o que vocês querem. Enfrente seu destino. Sua rebeldia é inútil. Minha força vem de um exército sem fim. Suas vidas são medíocres e insignificantes. Nós somos eternos. O atrevimento de Velen pavimentou o caminho para a sua ruína. Todos os mundos que nos enfrentaram sucumbiram. Sua sina será a mesma do resto. Desistam! Ainda há tempo de se juntar a nós e servir ao mestre. Demonstrar coragem contra os meus servos é fácil. Será que vocês são capazes de enfrentar o lado obscuro da sua alma com a mesma valentia? Como? Mesmo diante da dúvida e do medo, vocês se recusam a se render? O caos vai devorar você. A destruição ilimitada está sob meu poder. Suas almas logo partirão para o nada. A vileza me alimenta. Eu devorarei as suas cinzas. O caos devorará você. Que as sombras triunfem. Sua realidade se desfaz.
Caia nas trevas! Renda-se! Entregue-se! Não sei como sobreviveram. Pouco importa. Contemplem as maravilhas do nosso mundo, mortais. Aqui será o seu túmulo. Foi você que não quis enxergar. Que se recusou a ver a inevitabilidade da vitória da Legião. A luz salvou seu filho. O brilho nos olhos de Rakesh quando eles se fecharam pela última vez era fé? Ou seria ódio pelo pai que o abandonou? Sua fúria insignificante trouxe seus aliados ao encontro da ruína. Veja como meu exército sem fim vai massacrar todos eles! Ugh!